Bom, agora estamos aqui dentro do Song, não é isso? Então, esse é o TAM. É o TAM. Isso. Ligou. Carro já. Fala um pouquinho desse carro. Esse é um veículo 100% elétrico, né? Como o Ram que a gente andou agora. Dois motores. E que tem a maior cavalaria, né? É, esse tem 517 cavalos de potência. O carro é um pouco mais pesado também. Esse tem uma autonomia de 400 km. As pessoas olham para ele curioso, né? Porque é um carro novo. Piloto automático.
automática, os negócios todos. Todos, isso. Leitor de faixa. Isso, mesmo o sistema de pilot, que já engloba todos os sistemas, né, atuais. Detector de pedestre também, ciclistas, uhum. E esse para baixa velocidade, né, como nos voos. Legal. Até 25, 30 km por hora, se o cliente estiver arrancando, ele consegue frear também. Eu acho que não agora. Agora eu acho que tá certinho. Agora ficou bom, ué. A tela também vira. Também vira, exatamente. Tomás, brigadão aí. Isso, à disposição.